Pizza de liquidificador. Eu sou o Jobson, já aproveita e me segue para não perder nenhuma receita. No liquidificador você vai colocar um ovo, 2 colheres de margarina, meia xícara de leite, meia xícara de farinha de trigo e 1 colher de chá de sal. Bata a massa, coloque 1 colher de fermento químico e misture. Coloque a massa em uma forma untada e leve ao forno pré-aquecido em 180 graus até dar uma leve dourada. Recheie com o sabor da sua preferência e leve ao forno novamente até derreter o queijo. E tá pronta essa deliciosa pizza. Sério pessoal, ficou uma delícia.